90% dos fios no bi são merda. A cada 4 fios no bi, 3 são merda. Nos outros chãs é possível ver a diferença de qualidade. A cada 4 horas um fio é violentamente morto no 55 chã. Aqui quem fala é o irmão anão, mas um sobrevivente. Minha intenção é ruim, esvazio o lugar. Quando eu vejo um fio novo eu tenho que descarrilhar. Eu sou bem pior do que você tá vendo. Sabe que aqui não tem dó, é 100% veneno. No primeiro eu posto anime, no segundo é linguiça. Sumando o cachorro sem medo da polícia. Estilo pesado, faço tremer o chão. Mais de 20 proxy, tenho muita munição. No banner, cheat post, minha atitude vai além. Tenho disposição pra postar, tu sabe bem. Talvez eu seja um side com o mullet invocado. Ou juiz ou réu, descolado, fit fag. Malandro nunca otário, Jorge sanguinário. Inspeciono o elemento se for necessário. Violentamente buchido, insano. Eu falo e a modera controla os danos. Talvez abissal, nunca posto normal. Eu mando a moderação pro hospital. Violentamente trap fag, verídico. 24 horas com meu feed de suicídio. Tipo cachorro louco, parede sem reboco. Eu mato qualquer um nesse site com um soco. Eu não saio de dia, medo de ir na padaria. Unido unité, não paro de tremer. O rap venenoso é uma rajada. Se postar grifinorismo é martelada. Minha mente tá vazia, não cabe mais nada. 3 semanas sem sair de casa. Faz frio no bi, pra mim tá sempre bom. Eu tô lurcando de jaqueta e moletom. Din, din, dom, curtindo meu som. Cu da moderadora marrom. Aí, postando lã, chamo os anões pra um CS. Eu ruxo, na deduche 2 com a minha deserte. Não adianta vir postar um homem fumadeiro. Eu crio fio repetido o dia inteiro.